aí, galera, ó. Acho que as pranchas deveriam ser assim, né? Igual essa na frente aí, ó. Teria mais segurança, né? Com as paredes lateral e atrás. Esse caso aí, às vezes, não precisaria nem amarrar certas cargas, né? Tamo junto, cambada. Canal Clandestino Channel. 7h34 da manhã, temperatura 14 graus. Diretamente da A205, Londres. Dentro de Londres. Tô indo aqui pra uma entrega daquelas encrencadas. O lugar lá é ruim pra caramba, cheio de restrição. Tem só um lugar lá pra... uma rua certa lá pra entrar, né? E eu tenho que procurar o jeito de chegar nessa rua. Porque onde tá a lojinha lá é muito pequeno, muito apertado, cheio de carro. Então essa rua bate bem de frente assim, né? Mas ainda falta um bom pedaço ainda. Aí vi esse... esse prancheiro aí, ó, achei legal, né? É muito pouco aqui, né? É muito pouco assim. Lá na Itália a maioria já é desse modo aí, já, ó, desse modelo aí. Pelo que eu tava vendo nas rodovias lá, né? Ponte baixa aqui, ó. Quatro metros, ponto um. Low bridge. Já bateram em muitos aí de baixo ali. Tem vaca pra todo lado, tudo amarelo ali, tudo indicando, né? Negada já andou encostando ali de baixo ali. Eu tô com mais uma carga de tijolos aí, né, pra essa loja aí. Três entregas, né? Saí com três entregas ontem. Tudo aqui dentro. E não deu tempo, deu. Só fiz uma, né? Aí acabou o meu horário, tive que ficar parado ali no acostamento ali fora da cidade. E da última entrega que eu fiz ontem pra próxima tava perto, né? Tava bem perto. Só que obviamente, se eu fosse aproximar mais ainda do lugar lá, é uma área residencial, né? Só casa. Aí ia complicar mais ainda meu lado, né? Aí eu tive que alongar os quilômetros saindo de dentro da cidade, lá pra fora, pra achar um lugar pra parar, né? Agora vamos lá de novo. Essas cargas de tijolos aí que a gente carrega aí, né? O pessoal ficou meio... ficou meio invocado, né? Mas não tem que colocar uma lona nesse negócio aí, não, cara. Esse pallet aí tá muito... tá muito chuleiro isso aí, né, bicho? Um plástico chega só até na metade. Aqui quase não tem, né? Não tem lona mesmo, só pra algum certo tipo de carga, né? Eu vejo muito pouco... muito pouco caminhão com lona em cima, né? A maioria é tudo igual essas que eu puxo aqui, né? Aberta e sem nada, né? Salvo em algumas empresas, né? Que colocam essas paredes aí, ó. Útil é útil, né? É bom, né? Igual aconteceu de eu pegar uma obra aí que tinha uma carreta da empresa que eu fui carregar lá. Ela tinha, né? Eu nem a carga eu nem amarrei, né? Precisou nem amarrar. Ficou encaixado ali dentro certinho, né? As paredes altas.
Até pra quem vai subir em cima pra descarregar, né? Tipo, tem aquelas paredes ali, né? Então, é uma segurança a mais. Mas, não sei, né? Eles não usam, eles, é muito pouco que tem, então. Quem sou eu pra falar o contrário? Nem lona, nem nada, né? Tipo, empresa minha mesmo aqui no... A empresa que eu puxo as cargas, né? Não a minha, né? Ela não... Caminhão nenhum tem lona, né? Pra jogar a lona por cima, né? Tem uns baús de lona, né? Mas se não... É sinal que não acontece nada, né? Tipo, seguro, né? Que até hoje aí, carga de tijolo aí, esses negócios assim, nunca aconteceu nada, né? Nem de ferro, nem nada. Então, assim, se fosse um risco aí elevado de acidente, né? Aí, com certeza... Com certeza eles mudariam as regras, né? Mas se não, se é assim, se eles deixam rodar assim, é porque sinal que não acontece nada, né? No, o índice de acidente iria ser muito baixo, né? Porque aqui é batata, né? Quando começa a ter acidente mais por um certo tipo de coisa, eles rapidinho vão lá e mudam, né? Então... Eles pedem a cinta, tudo mais, né? Tem que estar amarrado, tudo certinho, tudo arrumado, né? Mas assim, eu concordo. Eu concordo, efetivamente, as paredes lateral, né? Seria muito útil, né? Pra mim até economizaria trabalho, né? Chegou ali, estravou as duas travinhas dessa paredezinha ali, né? Joga pra baixo, acabou. Ele jogar aí 15, 20 cintas aí em cima da carga. Acho que ali são 4 painéis, né? 3 ou 4 painéis, depende do tamanho ali dos painéis na lateral, né? Soltou as travas, desceu, pronto. O cara apoia a carga em cima. Jogou, apertou, travou. Bora. A única coisa dessas pranchas abertas nossas aqui é que requer mais atenção, né? Principalmente em curva e tudo mais assim, é... Tem que tomar bastante cuidado. Tem que sempre estar lembrando que lá atrás está tudo aberto, né? Tem... Aqui eu já pego as duas faixas. Já pega as duas pra não dar B.O. E o cara já foi embora. Eu estava aí com uns projetos aí também, a prefeitura aí, de aceitar caminhão aqui dentro, né? Já que mudou agora a parte do só pode ser Euro 6, né? Por causa da poluição, né? E tem muita empresa aí que tá literalmente fodida aí, né? Porque os caras aí tem muito caminhão Euro 4, Euro 5 ainda rodando, né? Então, assim, trocar a frota inteira é um problema, né? E muito dinheiro. E aquele de deixar os caminhões com aquela janelinha na porta ali, né?
Na parte baixa da porta ali do passageiro, ele tem tipo uma janelinha ali, né? De vidro ali. Parte de baixo da porta é um vidro. Né? Só que aí eu vi, esse tempo atrás, tinha um parado do meu lado. Praticamente aqueles caminhões que tem aquilo ali, a janela não abre, né? Não desce, né? A janela é fixa, fechada, né? Com a bossa, né? Peidou aqui dentro, tem que ficar cheirando, né? Ah, mas só abrir a sua aqui, ó. Mas aí o vento aqui entra e joga pra lá, né? Fica concentrado ali, aquele gás, né? Carbônico. Mas eu vi um motorista aí do lado e tava com daqueles lá, não... Sei lá. Não curti, não. Essas partes aqui cheias de curva, cheias de... Tá com o trânsito ainda pelo horário, né? Vai dar 8 horas da manhã, tá ótimo, né? Estranho, né? Tá ótimo. Tá bem tranquilo. Horário da entrega lá das 7h30 às 3h30. São 7h45 agora. Então tá de boa. Mesmo alargando, ainda pega na beiradinha da calçada ainda. Metros e 6, isso aqui é mais alto ainda, vambora. De boa. Essa aqui eu só tenho um pallet, né? Foda. Esse tanto de quilômetro aí, esse tempo todo perdido, só pra entregar um pallet só. Não tem que mandar um caminhão pequeno, não. Canseira. E aí galera, mais um vídeo com vocês aí. Estamos chegando ali já, agora eu paro ali, procurar um canto aqui só pra me encostar aqui, que eu tenho que ligar lá pra eles preparar ali o lugar, né, pra me entrar. Aí entrando lá a gente faz outro vídeo. Curtiu, já sabe, like pra fortalecer a amizade. É nóis, beijo na bunda, até a próxima e fumo, ó.